Parece que está tudo bem. Vem um vendaval com tudo e sopra e deixa tudo de cabeça pra baixo. Aí bate aquele desespero, consigo ver no seu semblante a dor. São pensamentos a todo instante, querendo fazer você desistir e parar com tudo, com tudo. Tem dias que acordamos bem, tem dias que acordamos mal, mas eu vim aqui pra te dizer que você precisa confiar.